A nossa receita de hoje é super fácil, é com brócolis, é deliciosa. Então, vem aprender, você não vai se arrepender. Muito fácil, gente. Serve para o seu café da manhã, para o seu jantar, para o seu almoço, como você quiser. Só se sente dizer uma coisa, é saudável e fácil demais. E meus amores, tudo bem com vocês? Nossa receita de hoje é super fácil com brócolis, tá? Essa receita ela pode ser preparada para o café da manhã, para uma refeição, almoço, jantar. Tá bom? Então nós vamos já para a nossa receita, os nossos ingredientes. Nós temos aqui um brócolis, que é um dry higienizado, uma meia colher de chá de cloro, tá? Eu tenho uma cenoura, não vou usar ela toda, vou usar só uma parte da cenoura. Eu tenho aqui dois ovos, eu tenho um mix de chantilly com cúrcuma e páprica. Eu tenho alho triturado junto com cheiro verde, eu tenho azeite, eu tenho sal, eu tenho duas colheres de sopa de farinha de arroz, eu tenho leite e eu tenho mussarela ralada. Vou deixar na descrição todos os ingredientes certinho para vocês não errarem. Então vamos para a nossa receita. Primeiro passo, nós vamos começar cortando o brócolis. Que eu vou fazer? Só vamos usar essa parte do brócolis, não vamos usar o talho nessa receita, mas podemos reaproveitar, né? Manda pro fora, tá? Nós estamos usando esse talinho para fazer um arroz, para fazer uma salada, uma farofa, ok? Já dei uma dica, hein? Então fique aí para você até o final, para você assistir esse vídeo e ver mais algumas dicas que sempre tem no final do nosso vídeo. Vamos lá para a nossa receita. Cortadinho, então, somente esse aqui eu vou reservar, vou deixar para usar em outra receita, tá bom? Então aqui nós vamos, ó, tirar aqui todo esse brócolis cortadinho. Você pode fazer essa receita também com couve-flor, tá bom? Então, nós vamos aqui para somente uma parte da cenoura. Vou estar usando esse descascador aqui, que eu comprei em uma loja. Ele é muito bom, gente. É muito fácil de vidar, ó. E você... Eu vou deixar na descrição o link de onde eu comprei, tá bom? Eu quero cortar bem fininho, tá? Tirinha, como se fosse para fazer o macarrão de cenoura, ó. Já descasquei, agora eu tô usando o outro lado para cortar ele bem fininho. Cenoura raladinha, olha, ela ficou bem fininha. Agora eu vou juntar aqui com brócolis. Vou retirar isso daqui. Prontinho aqui. Agora nós vamos preparar aqui, ó, os ovos. Vamos dar uma misturada aqui nesses ovos. Os temperinhos. O sal. É muito simples, é muito fácil de fazer essa receita, gente. Vocês vão gostar de fazer essa receita. Bem prática, tá? Tenho certeza que a família toda vai gostar. E detalhe, é bem saudável, né? Já misturando, tem isso aqui, tá? Esses temperos. Agora nós vamos adicionar aqui o leite. Misturou tudo, fio de azeite aqui. Um pouquinho aqui, o restante nós vamos deixar para
fazer o preparo lá no fundo, tá? Na frigideira. E essa receita eu vou fazer lá na frigideira, na trempe do fogão, mas você pode fazer ela assada também, fica perfeito, tá bom? Pode fazer no forno, na forma grande, como desejar, ó. É fácil? Muito fácil? Vamos misturar isso tudo aqui. Já liguei o fogo, vou adicionar aqui um fiozinho de azeite, sei lá, aqui na minha frigideira. Agora eu vou colocar aqui, ó, a minha mistura. Vou colocar porções de mussarela aqui e vou tampar, deixar com fogo baixo. Agora fala pra mim quem gosta de uma receitinha prática e fácil, gente, na cozinha pro nosso dia a dia e saudável, né? Começou a ficar douradinho nas beiradas, é hora de virar. Com a ajuda de um prato, eu vou virar agora. Agora é só deixar dourar um pouquinho o outro lado. Já ficou pronto. Agora nós vamos tirar aqui, né? Prontinho. Colocar um pouquinho de queijo parmesão aqui. Pra melhorar ainda, né? Quanto mais queijo, melhor, né? Queijinho parmesão, quem gosta de queijo parmesão? Acho que já tá bom. E agora é hora da gente o quê? Degustar essa delícia, né? Gostaram da receita? Viu como é fácil? Então, você que tá chegando no canal, você que ainda não é inscrito, aproveita, deixa o seu like aí, se inscreva no canal. Se você gostou dessa receita, também compartilhe com seus familiares, com os amigos, com todas as pessoas que você sabe que gosta de receita saudável e receita prática. E eu vou ficar por aqui degustando essa delícia de receita. E você, eu fico muito agradecida por você estar aqui até esse momento comigo, assistindo essa receita, aprendendo um pouquinho de receitas práticas e fáceis. Olha isso, gente, que maravilha. Uma delícia, né? Olha de pertinho pra você. Que delícia. Vou ficar por aqui degustando. Olha isso. Uma dica que você pode fazer para o seu café da manhã, para o seu jantar, para o seu almoço. Beijo e até o próximo vídeo.